particular é que eu vim aqui para o combate em 1978. Eu era de oriundo da União Uau, né, que é um time, o nosso clube vizinho. E aqui fiquei como jogador em 78 e em 79 eu já fui presidente aqui do Combate Barreirinha. E outras datas também, tive outras gestões. Principalmente 2006, 2007, onde foi o último ano que o Combate foi campeão da Série A. E hoje, agora, o Sérgio está saindo, né? E eu já era vice dele e hoje estou pegando, estou aí com a presidência do clube por mais 2 anos. Eu vejo agora, junto à federação, é um processo que nós temos, né? Que talvez seja julgado agora nesse próximo mês, para que a gente venha retornar. Nós temos aí uma conversa junto ao presidente da federação, seu Hélio Cury, né? Para que a gente se encaixe e venha aí, eu acho que alegrar o bairro, principalmente com o futebol, porque faz falta futebol e tem muitos jogadores no bairro que a gente pode aproveitar hoje, né? Para começar uma equipe assim competitiva, mas com os pés no chão, devagar, certo? Com seriedade, como nós sempre tivemos, mas o problema maior hoje é um acerto que nós temos aí com a Federação Paranaense de Futebol. Colaboração, certo? E o trabalho de cada um. Correndo atrás do patrocínio, correndo atrás do amigo, na nossa lista que nós temos aqui, os nossos colaboradores do bairro, né? É assim que nós fazemos futebol no Combate Barreirinha. Sempre fizemos dessa maneira. Pobre é do rico ao pobre, do rico ao pobre é do rico ao pobre, do rico ao pobre é do rico ao pobre aí, do rico ao pobre tio, do rico ao pobre, do rico ao pobre é do rico ao pobre.